3 provas do amor de Deus por você. Ao longo da Bíblia, muitos nomes são atribuídos a Deus. Graças a Jesus Cristo, podemos chamá-lo simplesmente Abá, que significa Pai. E é através do sangue do Filho Unigênito, que deixamos de ser criaturas e nos tornamos filhos do Altíssimo. Nesse vídeo vamos te dar 3 provas do quanto Deus te ama. Primeira prova. Ele te fez. Deus criou todo o nosso ser à sua própria imagem e semelhança. Isso é algo bom e maravilhoso, porque somos criados como Ele é. Toda imagem é inferior e distinta do objeto que reflete, mas quando se torna perfeita, pode ser confundida com o original. Quando o salmista pergunta a Deus: por que te importas conosco, seres humanos? Por que te preocupas conosco, criaturas frágeis? Ele mesmo dá a resposta: tu nos fizeste um pouco inferiores a ti, e tu nos coroastes com honra e glória. São Paulo também nos revela: nós temos apenas um Deus, e Ele é o Pai. Ele criou tudo, e nós vivemos para Ele. Portanto, a primeira prova do amor de Deus por você está na sua criação. Ao te criar, Ele te amou, e te amou antes de seus pais. Segunda prova. Ele te ama. Você sabe dizer quantas gerações e quantas pessoas existem entre Adão, Eva e você? Apesar do número infinito de pessoas que te precederam, Deus te convida para ter um relacionamento pessoal com Ele. Isso porque Ele não é uma energia divina impessoal, ou uma força que deve ser vista à sua volta, ou descoberta no mais profundo de sua alma. Ele é uma pessoa que transcende a sua compreensão, uma pessoa divina, que te ama como você é. São João exclama maravilhado: considerai com que amor nos amou o Pai, para que sejamos chamados filhos de Deus. E nós o somos de fato. Por isso, o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. Terceira prova. Ele cuida de você. Quem trabalha com moradores de rua, alcoólatras e dependentes químicos relata que uma frase é comum à maioria deles: o meu pai não se importa comigo. São Pedro deu sua vida a Deus, e nos deixou uma revelação preciosa: confiai-lhe todas as vossas preocupações, porque ele tem cuidado de vós. O profeta Isaías revelou a dor no coração humano. Ele escreveu: o Senhor abandonou-me, o Senhor esqueceu-se de mim. Quantas vezes você também pensou assim, enquanto seu coração estava mergulhado na dor e na solidão? Em seguida, o Espírito Santo lhe revelou as palavras do Senhor: acaso pode a mulher esquecer-se do filho pequeno, a ponto de não ter pena do fruto de seu ventre? Se ela se esquecer, eu, porém, não me esquecerei de ti. Deus conhece todas as suas necessidades. Deixe-o cuidar de você. Não desperdice o seu tempo com preocupações passageiras. Busque primeiro o reino de Deus, o seu Espírito Santo, e deixe a divina vontade se materializar em sua vida. E ele diz ainda: tu és meu servo, eu te escolhi, e não te rejeitei, nada temas, porque estou contigo, não lances olhares desesperados, pois eu sou teu Deus, eu te fortaleço e venho em teu socorro, eu te amparo com minha mão vitoriosa. E para terminar, mais 2 coisas. Primeira, Deus sempre responde nossas orações, não do modo que nós queremos, mas do modo que nós precisamos. Segunda, o silêncio de Deus não significa um não. Significa seja paciente e aguarde. Antes de desistir e desanimar, lembre-se que Deus quer lhe habitar em você através do Espírito Santo. Anime-se. Tenha coragem. Ele não desistiu de você e vai te ajudar. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que Ele volte para vós o seu rosto e te dê a paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.